Bom dia, Associação Maranhense! Um bom dia todo especial aos nossos irmãos, aos nossos jovens, aos nossos desbravadores, aos nossos aventureiros universitários, aos nossos músicos, aos nossos pastores que estão aí nos acompanhando na região dos Cocais, ali o pessoal de Timon, de Caxias, Matões, Codó, Coroatá, Peritoró, Alto Alegre do Maranhão. Um grande abraço para vocês, um bom dia também para os nossos irmãos da região do Mearim, pessoal lá de Monção, Vitória do Mearim, Viana, Penalva, São Vicente Ferre, São Bento e também os nossos irmãos da Baixada Maranhense, ali de Pedro do Rosário, Pinheiro, Bequimão, Mirinzal, nossos irmãos de Cururupu, Santa Helena, Turiaçu e a todos os nossos irmãos da capital, a Ilha do Amor, que agora em setembro será a Ilha dos Calebes, é isso mesmo. Para quem ainda não fez a inscrição do terceiro Acampijá na trilha de Calebes, hoje, quarta-feira, é o último dia. Então procure aí o seu diretor, procure o seu pastor, faça a sua inscrição e não fique de fora dessa grande celebração dos Calebes aqui na Ilha do Amor. Pois nós vamos ter a participação especial do pastor Sóstenes Andrade, pastor Eduardo Batista da União Leste Brasileira, as músicas com Comunho, Mateus Riso. Gente, vai ser momento de louvor, de adoração. Venha para o Acampijá, venha para adorar e volte para o seu distrito, para a sua igreja, para pregar as boas novas do Evangelho. E por falar em adoração, por falar em pregação, eu quero agradecer que o pastor, o professor Marcelo, né, que ontem compartilhou a palavra de Deus conosco, meditando nesse devocional desse livro, né, maravilhoso do pastor Josanã, nessa nossa jornada de 21 dias de comunhão com Deus nas primeiras horas do dia.
E quero também parabenizar você que está nos acompanhando aí, talvez sentadinho aí no sofá da sua cama, com a sua família reunida, ou você que ainda está deitado, que pode ainda, depois dessa programação, alongar um pouquinho o seu sono. Mas você também que está indo para o trabalho agora, né, a caminho do seu trabalho, não importa. O importante é que você está acompanhando desde o princípio, desses 21 dias, acompanhando com os departamentais de mordomia dos campos, né, da União Norte Brasileira, também com os departamentais e administradores da União Norte, e agora com os departamentais e administradores da Associação Maranhense. E se você ainda, se você separou o tempo também, parabéns a você que separou o tempo também para acompanhar a semana durante a noite com o pastor Josanã Alves, da Divisão Sul-Americana, que é o autor do livro Herdeiros do Reino, né? E esse livro é a base para as nossas reflexões diárias aqui, foi base também para a semana de oração. E não esqueça, meu amado, de compartilhar esse vídeo com os seus amigos neste exato momento, para que eles possam também usufruir as bênçãos de Deus nesta nossa semana, né? Eu quero convidar você também a fazer os seus comentários aqui no chat, colocar aí o seu pedido de oração, nós vamos orar por eles, tá? E vamos fazer uma pedir a manifestação do Espírito Santo neste exato momento. Então, feche os seus olhos onde você estiver e vamos orar para que nós possamos meditar na palavra de Deus e também vamos orar pelos pedidos de oração que estão neste local. Maravilhoso Deus e amado Pai, nós estamos aqui, ó Deus, nas primeiras horas do dia, com o objetivo de crescermos em comunhão com o Senhor. Também, ó Deus, queremos manter um relacionamento de conexão com os nossos irmãos espalhados neste momento em toda a Associação Maranhense. E queremos, ó Pai, depois desses momentos de comunhão, sair para cumprir também a missão. Imploramos pelos pedidos de oração que estão no chat agora, várias pessoas se manifestando, pedindo pela família, outros pedindo pela sua saúde financeira, outros também pela sua saúde física. Ó Pai eterno, eu imploro que cada pedido que foi mencionado e que também ainda será mencionado nesta manhã possa ser olhado pelo céu com muito carinho e ser atendido, ó Deus, em conformidade com o teu querer e tua vontade. Imploramos tuas bênçãos nesse momento, em nome de Cristo Jesus. Amém, Senhor. A reflexão de hoje está baseada no capítulo 18 do nosso livro Herdeiros do Reino, e tem por título As Profecias de Deus e o Deus das Profecias. E eu quero começar lendo um texto de Ellen White que diz: Deus não pôs sobre ninguém o encargo de estimular o apetite pelas doutrinas e teorias especulativas. É isso mesmo, meu amado. O pastor, baseado nesse texto de Ellen White, o pastor Josanã lembra no livro uma experiência que aconteceu com ele há cerca de 10 anos atrás. Ele conta que ele recebeu um e-mail e ali lhe prendeu a atenção aquele e-mail porque ele estava preparando uma mensagem para um congresso onde ele ia ser o pregador oficial. E no título do e-mail estava escrito assim: Urgente, pastor, pregue sobre isso. E ele estava preparando ali o seu sermão e ele já estava encontrando algumas dificuldades. E ele disse: Pronto, aqui está o meu sermão, já veio encomendado no e-mail. E quando ele abriu o e-mail e ele leu o texto, meus amados irmãos, uma irmã falava para ele sobre uma fábrica na Alemanha que estava preparando um chip que seria usado no ano seguinte com a marca da besta, exatamente isso. E aqueles que se recusassem a receber o implante desse chip seria inicialmente proibido de comprar ou vender. E então eles seriam perseguidos e mortos. E o texto terminava ainda com um apelo, mano, para que eles pudessem, ele não, o pastor Josanã não se esquivasse de compartilhar essa mensagem com o máximo de pessoas possível. E com a advertência de que se ele não fizesse isso, ou seja, se ele não pregasse aquela mensagem, ele teria o sangue das pessoas não advertidas sobre a cabeça dele. Já imaginou? Josanã, quando terminou de ler aquele e-mail, rapidamente, ele fez o que
todo pregador deveria fazer e o que todos nós devemos fazer e o que deveria realmente ser feito. Ele retornou ao preparo do seu sermão, pois ele percebeu que aquela não seria, na realidade, um bom tema para apresentar no Congresso. Meus amigos, eu tenho 18 anos que trabalho também como pastor na Igreja Adventista do Sétimo Dia. Eu também já recebi mensagens parecidas com esse teor. E infelizmente, com a presença da internet, esse tipo de conteúdo ele tem se tornado viral no meio dos cristãos. E eu tenho a leve impressão de que as pessoas eles querem ler e querem também visualizar os temas mais polêmicos possíveis. Parece que quanto mais especulativo for o assunto, melhor. Dá mais like, dá mais atenção, prende mais a atenção das pessoas. E é nesse ponto que o livro de Daniel tem uma grande lição para ensinar para mim e para você. Eu gostaria da sua atenção nesse momento para que nós possamos tirar algumas lições espirituais baseado nesse alarmismo espiritual que infelizmente acontece entre nós. O Espírito Santo, meu querido, eu não tenho dúvida, inspirou Daniel a dividir o livro dele em duas partes. Então a primeira parte é a parte histórica e a outra parte é a parte profética. A primeira parte, a primeira metade, melhor dizendo, de Daniel, ou seja, os seus primeiros 6 capítulos, né? Ele é essencialmente de natureza histórica. Você vai do capítulo 1 ao capítulo 6 com uma mensagem histórica, contando a história de Daniel, contando a história dos seus amigos. E essas narrativas históricas incluem alguma profecia, mas claramente elas contêm mais história do que profecia. E eu consigo ver 2 motivos principais para essa divisão no livro de Daniel. Em primeiro lugar, muitos, eles pensam que no livro de Daniel, apenas como um conjunto de profecias sobre animais terríveis, espantosos, chifres, perseguições, decretos e etc. E é bem verdade que todos esses assuntos estão presentes na segunda metade do livro de Daniel. No entanto, o fato de Daniel usar praticamente metade do livro para apresentar a sua história de fidelidade e compromisso, bem como a de seus 3 amigos, Sadraque, Mesaque e Abdenego, deve nos chamar a atenção para a seguinte verdade. Olha para cá. Deixa eu te dizer uma grande verdade. Antes de conhecermos temas proféticos, nós precisamos conhecer modelos de fidelidade e compromisso. Em outras palavras, se você aprender as lições dos primeiros 6 capítulos de Daniel, você estará preparado para as profecias que serão apresentadas na segunda metade do livro. Querido, em segundo lugar, eu costumo dizer que, infelizmente, muitos estão estudando as profecias ao contrário. Como isso, pastor? Eles só conseguem olhar para o livro de Daniel, para as profecias de Daniel, para as profecias de Apocalipse e ver os desastres, e ver as perseguições, e ver os decretos, e eles querem ver a marca da besta e etc. O livro de Daniel, porém, ele nos alerta para a realidade de que nós só iremos passar pelas profecias se primeiramente Deus passar por nossa história. Nós precisamos entender que Deus ele não apenas intervém no curso da história profética, mas também se envolve com a nossa história pessoal. E é isso que eu quero despertar você nessa manhã. Por favor, em nome de Jesus, não queira saber no livro de Daniel, no livro de Apocalipse, só sobre a besta, só sobre o significado das profecias. E tem gente que mergulha somente nisso. E esquece de ver que Deus, na verdade, quer ter um relacionamento pessoal conosco. Gente que mergulha nas profecias e esquece o Deus da profecia. Então, o livro do Apocalipse, ele começa com uma perspectiva ao longo do seu livro que João discorreu vários temas proféticos. E a gente vê isso no livro do Apocalipse, besta, a gente vê as pragas, a gente vê a perseguição, e o livro de Apocalipse vai nos mostrar exatamente o que o livro de Daniel
gostaria de revelar para nós. E vem para a sua Bíblia, no livro de Apocalipse, capítulo 1. Abra aí. João, Apocalipse, capítulo 1, verso 1, ele mostra bem claro o que Deus quer nos mostrar através das profecias de Daniel e as profecias de Apocalipse. Olha aqui, ó. Verso 1 diz assim: revelação de Jesus Cristo, a qual lhe deu para mostrar aos seus servos as coisas que em breve devem acontecer, e ele, enviando seu anjo, deu a conhecer ao seu servo João. Olha que detalhe interessante, bênção. João, ele está tentando nos fazer entender, já nas primeiras palavras do livro de Apocalipse, o verdadeiro objetivo do livro de Apocalipse. O verdadeiro objetivo não é falar sobre bestas. O verdadeiro objetivo não é falar sobre perseguições. O verdadeiro objetivo do Apocalipse e de Daniel não é falar sobre decretos. Mas o verdadeiro objetivo das profecias, tanto de Daniel quanto de Apocalipse, é revelar a pessoa maravilhosa de Jesus Cristo. Isso faz sentido para você? Para mim faz muito sentido. E eu vou te dizer uma coisa: você quer que eu fale a verdade ou quer que eu te agrade, bença? Você quer que eu fale a verdade? Coloca aqui nos comentários. Fala a verdade, pastor. Pois eu vou te falar a verdade, bença. Se você não encontrar Jesus Cristo, na página de cada livro, você não compreenderá o objetivo do Apocalipse. Se você não encontrar Jesus Cristo no, nas profecias de Daniel, você não compreenderá o objetivo do livro de Daniel. Por favor, eu não quero que você me entenda mal aqui. Por favor. Eu não estou dizendo que nós não devemos conhecer os temas proféticos de Daniel. Eu não estou dizendo que a gente não deve conhecer os temas proféticos de Apocalipse. Não, nada a ver. Nós devemos conhecê-los sim e profundamente. Nós devemos estudar cada detalhe da profecia, tanto de Daniel quanto das profecias do Apocalipse. Essas profecias, elas são como mapas para os nossos últimos dias, para o momento atual da história em que estamos vivendo. E se conhecemos os temas proféticos, mas nós não conhecemos Cristo de maneira individual e pessoal, se nós conhecemos detalhes sobre o futuro profético, mas não conhecemos o Senhor Jesus da história e da profecia, nós iremos nos perder, bênção. Mesmo que você tenha centenas de gigabytes de vídeos sobre decretos, mesmo que você tenha um arsenal de livros que falem sobre perseguição e marca da besta, se nós não nos atentarmos para Jesus Cristo, que ele sim é o personagem principal das profecias, aí nós estamos focando nas profecias e não estamos focando no Deus das profecias. Você quer um exemplo bem claro disso? Nós encontramos um exemplo na Bíblia. Você lembra da história dos magos? Eles saíram do Oriente, porque eles descobriram na profecia do livro de Números, que dizia: eu vejo, porém agora, eu contemplo, mas de perto, uma estrela procederá de Jacó, de Israel subirá um cetro que ferirá as têmporas de Moabe e destruirá todos os filhos de Sete. Queridos, essa informação profética que eles tinham os moveu ao encontro de Cristo. Como eles não sabiam bem onde encontrar o Messias, eles decidiram ir a Jerusalém, a capital do conhecimento profético. E eu imagino que quando eles chegaram lá, eles esperavam que a cidade estivesse em festa, porque o Messias prometido, a profecia se cumpriu. Mas quando eles chegaram ao palácio de Herodes, todos ficaram alarmados com as notícias. Imediatamente, o rei Herodes mandou chamar os experts das profecias para saber onde o Cristo deveria nascer. Sabe o que os principais sacerdotes e escribas fizeram? Eles começaram a citar profecias do livro de Isaías, de Miqueias, com detalhes incríveis acerca do nascimento de Cristo. Eles sabiam que o Messias nasceria na terra de Judá, na cidade de Belém. Esses mesmos livros que eles citaram falavam que o nascimento seria de uma virgem, e eles tinham à disposição deles o capítulo 9 de Daniel, que contém a incrível profecia das 70 semanas e os seus detalhes sobre a vinda do ungido de Deus. Agora, você percebe um detalhe? Esses experts tinham todos os detalhes proféticos. E isso é importantíssimo,
mas eles não tinham o Cristo da profecia. E aqui está o segredo, amigos. Nós precisamos conhecer as profecias e o Cristo das profecias. Nós precisamos conhecer as profecias de Deus, mas também conhecer o Deus das profecias. O pouco que os sábios do Oriente conheciam sobre as profecias os levou a Cristo. E é isso que nós precisamos fazer, conhecer as profecias para que nós possamos ir a Cristo. É isso que o nosso conhecimento profético deve fazer conosco, nos levar a Cristo, buscar não apenas um conhecimento especulativo, teórico, mas nós precisamos buscar um conhecimento relacional com o Deus do presente, do passado e do futuro. Quando nós estudamos as profecias sobre essa ótica, aí nós conseguimos ver além do caos, além da morte, além dos decretos. Olha, eu não vou dizer desde pequeno, porque eu ainda sou pequeno ainda, mas quando eu era criança, eu sempre ouvi mensagens sobre perseguição, sobre besta, sobre vários animais ali. E eu lembro-me de um acampamento que nós fizemos com a nossa unidade do Clube de Desbravadores, que era para estudarmos sobre a perseguição no tempo do fim. E o pregador ali foi muito equilibrado ao falar sobre a profecia, porque nós olhávamos para aquele pregador, para aquele nosso líder. Era um homem que estudava as profecias, mas a gente percebia que ele também tinha um relacionamento com o Deus das profecias. Sabe, queridos, essa perseguição vai acontecer. Vai acontecer perseguição religiosa contra os fiéis nos últimos dias, mas Deus tem promessas maravilhosas para aqueles que conhecem a profecia e o Deus da profecia no tempo do fim. Eu quero concluir mostrando esse texto de Ellen White, que diz o seguinte, para tranquilizar teu coração, para que você saiba que vai haver perseguição, mas Deus é conosco. Olha só o que ela diz. Antes que pudessem, porém, aproximar-se do povo de Deus, os ímpios, deveriam passar primeiro por uma multidão de anjos poderosos e santos. Isso seria impossível. Os anjos de Deus que estavam fazendo recuar e também fazendo com que os anjos maus que os cercavam de todos os lados caíssem para trás. Ellen White escreve isso no livro Primeiros Escritos, na página 283. E sabe o que isso significa, amigos? Os ímpios vão nos perseguir, sim. Mas os anjos de Deus estarão todo o tempo cuidando de cada um de nós. Nenhum anjo mau tocará nos servos de Deus da profecia. Pelo contrário, eles serão derrotados um a um em nome de Jesus. Olha que outra citação maravilhosa para tranquilizar teu coração. Ainda que os inimigos lancem os servos de Deus nas prisões, as paredes do calabouço não poderão impedir a comunicação entre eles e Cristo. Aquele que vê todas as suas fraquezas e sabe de toda provação está acima de todo poder terrestre. E anjos virão a eles nas celas solitárias, trazendo luz e paz do céu. A prisão será como um palácio, pois os ricos na fé morarão ali. E paredes sombrias serão iluminadas com a luz celestial, como quando Paulo e Silas, à meia-noite, oraram e cantaram louvores na masmorra de Filipos. Ah, queridos, lá na masmorra, onde Paulo e Silas estavam, Deus fez milagres. E não importa se nos últimos dias formos lançados em prisões, ninguém vai impedir nossa comunicação com o Deus da profecia. E Ele fará milagres em nossa vida também. Aquela prisão será como um palácio. Hoje, apenas as pessoas mais poderosas e ricas do mundo podem ter guarda-costas e morar em palácios. No tempo da perseguição, todos os fiéis terão esses privilégios. Anjos serão os nossos guarda-costas. E pode ter certeza que o Deus da profecia cuidará de cada um de nós. Então eu quero terminar fazendo um apelo ao teu coração. Nós não precisamos temer a perseguição futura. Nós precisamos sim ter medo de passar o dia hoje sem Cristo Jesus. E é esse apelo que eu quero fazer ao teu coração. Porque a história de Daniel, a história no livro de Daniel, assim como na vida dos seus amigos, nos mostra que Deus quer fazer parte da sua história e preparar você para morar eternamente com Ele. Por isso, não devemos apenas conhecer as profecias de Deus, mas especialmente o Deus das profecias. Dois convites eu encerro. Primeiro,
estude as profecias de Daniel e de Apocalipse. E aqui, ó, tem alguns livros que eu gostaria até de recomendar para você. Busque aí no site da Casa Publicadora Brasileira, cpp.com.br, cpp.cpb.com.br, e aí vai estar esses livros aqui, ó, de Daniel e Apocalipse, seguros, que você pode, na verdade, conhecer muito sobre as profecias. Conheça, estude, é importante. Mas o meu segundo apelo que eu quero fazer para você é o seguinte: fuja desses vídeos de especulações sensacionalistas na internet e busque decida agora, né? Tome uma decisão agora de buscar a Deus todos os dias na sua vida, de ter um encontro pessoal com o Deus da profecia, e com certeza Ele vai fazer parte da sua história no presente e no futuro, será garantido nas mansões celestiais. Você aceita estes convites de estudar as profecias, mas acima de tudo, ter um relacionamento especial com o Deus da profecia? Escreva aqui embaixo a seguinte frase: eu quero conhecer as profecias de Deus, mas especialmente quero conhecer o Deus das profecias. E eu quero orar por você que tomou essa decisão agora. Vamos orar? Maravilhoso Deus e bom Pai, hoje nós entendemos que é importante conhecer as profecias, mas mais importante ainda é conhecer o Deus da profecia, ter um relacionamento diário com Ele, ter um relacionamento diário com o Senhor Deus Todo-Poderoso. Ó Deus, nos ajude a ficarmos sempre conectados com o céu, ficarmos sempre buscando um relacionamento íntimo e pessoal com o Senhor, um relacionamento de verdade, de ler mais a Bíblia, de orar mais, e nos ajude a cumprir a missão. Certo das tuas bênçãos, nós oramos desde já agradecidos, em nome de Jesus. Amém. Querido, foi muito bom estar com vocês. Obrigado por nos acompanhar até agora. Amanhã, pontualmente, às 5h30 da manhã, estaremos de volta. Amanhã com o pastor Edinaldo. Amanhã nós vamos celebrar e continuar estudando a sequência do livro Herdeiros do Reino. Estar com vocês aqui neste momento especial de meditação da Palavra de Deus foi muito bom. Foi bom demais.